Fala, moçada, como vocês estão? Nas aulas desta semana, vocês vão perceber que a gente vai ter atividades um pouco diferentes, né? Um conjunto de atividades um pouco diferente, que vão se basear nessa videoaula para vocês, para orientar os estudos, num artigo e naquela simulação de atividade prática com atividade para vocês entregar, certo? Pessoal, na unidade de hoje, nós estamos então na oitava unidade dos processos industriais. Começa a aparecer aqui um processo bastante interessante que é a produção de barrilha, tá? Ou soda de padaria, como era chamado antigamente. Pessoal, esse processo, por que que ele é tão interessante? Porque ele já começa a aparecer princípios de química verde, né? Isso a gente está falando no século anterior aí, né? Início do século anterior. Nessa época de produção aqui, a gente vai ver como que ela era obtida e como que isso foi avançando ao longo da história, certo? E a barrilha, o carbonato de sódio, ele tem uma ampla aplicação. O consumo chega próximo do ácido sulfúrico e da amônia, ok? E dentro dessas várias aplicações que a gente tem, posso citar aqui para vocês, a indústria de vidro consome bastante barrilha, né? Outras indústrias de papel, indústria de limpeza em geral, né? Sabão, indústria de cosmético também faz uso desse componente. Então é um componente industrial de grande importância, né? Se a gente for colocar entre os cinco mais importantes aí em termos de volume de produção, em termos de volume de consumo, ele vai estar entre os cinco, né? Então, até coloquei aqui, consumo próximo do ácido sulfúrico e da amônia. Então, importância gigantesca aí para a indústria em geral, ok? Se a gente for fazer um apanhado histórico desse produto, né, como que chegou no ponto atual, nós podemos entender como que ele era obtido nos primórdios, como que os primeiros vidros eram feitos, né? Se vocês derem uma pesquisada na história desses processos, vocês vão ver que antigamente as casas não tinham janelas, o vidro era muito caro, então só os mais ricos tinham acesso a esse produto, certo? E com a popularização da produção, né, é que as casas foram ficando com um formato mais parecido com os atuais, tá? E uma das questões que deixou o vidro mais acessível foi justamente o início da produção industrial da barrilha, certo? E aqui a gente pode entender, né? É lógico que mais para frente, na hora que a gente vai estudando indústria de vidro, vai ficar mais claro ainda essa questão que eu citei aqui agora. Mas entendendo aqui essa produção da barrilha, como que era feita antes, antigamente o pessoal utilizava uma planta rica, né? Chamada também de barrilha ou salsola soda. E essa planta, a cinza dela é bastante rica, né? Vocês já devem ter estudado isso, mas as cinzas em geral, elas são cinzas que têm ricas em componentes álcalis, né? Elas têm um pH básico, né? Ricas em álcalis, né? E a barrilha, ela é muito rica, a cinza dessa planta é muito rica em carbonato de sódio, que aí ganhou esse nome de barrilha, né? Justamente por causa da planta que origina essa cinza rica. E a partir do momento que faz a lixiviação dessa cinza, faz as lavagens, a gente obtém então uma solução de carbonato de sódio. Aí essa solução pode ter depois a água evaporada e vai ter então essa soda produzida, tá? Quando eu falo soda, não confundir com soda cáustica, tá? É soda que é a tal da soda de padaria, carbonato de sódio, ok? Então, essa era a forma que era produzido. Porém, a gente pega aqui o início da Revolução Industrial, a exigência para a produção de carbonato de sódio, seja para a produção de sabão, seja para a produção aí, de vidros, a demanda aumentou demais. Então, essa matéria-prima já não atendia mais, certo? Então, precisou de uma nova matéria-prima. Em período de guerra, mais difícil ainda conseguir esse tipo de insumos, né? E aí a Academia Francesa, tá aqui a fotinha aqui da Academia atual, né? Ela lançou um concurso. E o concurso era o seguinte: quem conseguir produzir
carbonato e sódio a partir da água do mar, ganharia um prêmio expressivo para a época, certo? E nesse contexto, apareceu Leblanc, um médico francês, que fez um processo baseado no cloreto de sódio no ácido sulfúrico. Essa reação produz sulfato de sódio, aí esse em contato com calcário e coque é capaz então de produzir o carbonato de sódio com sulfeto de cálcio e gás carbônico, certo? A questão aqui é que esse processo aqui de produção do sulfato de sódio, que é o princípio do processo Leblanc, se trata de uma reação com ácido sulfúrico, né? Se vocês pensarem bem aqui, ó, se a gente juntar o sódio com sulfato, formando sulfato de sódio, sobra hidrogênio e cloro, sobra ácido clorídrico. Então, essa primeira produção aqui produz um ácido clorídrico como subproduto, né? Quando começou esse processo, o sistema de captação desse ácido não era legal. Isso ia para o meio ambiente, atacava aí os monumentos históricos, atacava aí roupas nos varais, telhados que não eram resistentes a ataque ácido e por aí vai, né? Então, vários inconvenientes dessa emissão de ácido clorídrico, não é? O cloreto de hidrogênio. Uma opção para não ter essa produção de ácido clorídrico seria esse minério. Tenardita é um minério rico em sulfato de sódio. Então você elimina esse problema do ácido clorídrico, certo? Mas aí ele ganhou o concurso, né, através desse processo que ele desenvolveu, é aí capaz de produzir. Só que teve um porém, né? Com a Revolução Francesa, o pessoal tomou esses direitos a esse processo e deixou ele. Popularizou o processo. O Leblanc nunca recebeu esse dinheiro, né? Ele perdeu o direito dele de fabricação e mais tarde, então, ele suicidou, né? Mas ele foi o responsável, então, por criar o primeiro processo industrial. Esse processo ele tinha como os inconvenientes, então, se não usasse a Thenardita, liberar cloreto de hidrogênio para o meio ambiente. E esse sulfeto de cálcio aqui, ó, esse sulfeto de cálcio, na reação dele com a água, ele pode produzir ácido sulfídrico, que é aquele que fede a ovo podre. Então, nos depósitos de resíduos, o inconveniente era o mau cheiro expressivo, né? Então, é aqui está a estátua aqui do Leblanc, essas imagens, gente, a maioria eu tirei da Wikipédia só para ilustrar aqui os nossos slides, tá? Então, eu coloquei aqui, ó, o principal problema do processo Leblanc eram os danos ao meio ambiente. Para cada 8 toneladas de carbonato de sódio produzido, era produzido 7 toneladas de sulfeto de cálcio. Esse sulfeto de cálcio, então, que libera o tal do ácido sulfídrico, né? H2S, que é o que causa esse mau cheiro. E também aqui ele coloca as toneladas de ácido clorídrico, também 5,5 toneladas de ácido clorídrico. São os inconvenientes. E esse forte odor associado à presença de acidez na atmosfera pelo ácido clorídrico, motivou então o pessoal a substituir esse processo Leblanc. E é nesse conceito, nesse contexto, que fala assim, é um processo que tem vários inconvenientes, ou ele tem que ser modificado, ou ele tem que ser substituído, certo? A gente vai ver que aconteceu as duas coisas, né? O processo Leblanc ele foi modificado para competir com o novo processo que apareceu. E essas modificações é inclusive uma questão aí da aula de hoje, tá? Vocês vão achar aí bem tranquilo no artigo que eu vou disponibilizar para vocês, tá joia? Então, nesse contexto surge um novo processo, que é o processo Solvay, que também parte dessas matérias-primas cloreto de sódio, mas utiliza uma inovação aqui importantíssima, né? Essa tecnologia utilizando a amônia, um reagente que é cíclico no processo. Isso facilita bastante, né? O carbonato de cálcio também e o coque. Aí a gente vai estudar como que é esse processo. Se eu trabalhar o fluxograma com vocês, eu sei que fica muito difícil da gente entender esse fluxograma, mas depois que a gente estuda o passo a passo do processo, a gente consegue tirar algumas informações, tá? Eu quero que vocês se concentrem aqui, por enquanto, nesse fluxograma aqui, na matéria-prima, que a gente tem a salmoura ou sal de mina, ele entrando em contato aqui com uma torre, né? Numa torre que ele entra em contato com CO2 e com amônia,
certo? Então aqui a gente tem entrada de amônia e entrada de CO2. Esse CO2 está vindo aqui de uma queima de coque e calcário, certo? Então olha só os pontos que eu quero que vocês peguem aqui. Matéria-prima entrando em contato com CO2 e amônia, o CO2 vindo do coque, tá? E a amônia ela é regenerada no processo, tá? Aqui mostrando essa aqui é a parte que ela é regenerada. E uma outra parte que eu quero que vocês peguem aqui, ó, produzindo bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio, depois ele é calcinado, tem aqui um calcinador para formar a barrilha. Então, quando eu falo nessas partes do processo, que eu quero que vocês atentem, são essas aqui, ó. Essa da matéria-prima, essa aqui de fornecer o CO2, essa aqui de fornecer amônia. São os insumos para o processo, né? CO2, salmoura e amônia. E aqui no fim, produção de bicarbonato de sódio. Por fim, calcinação desse bicarbonato em carbonato de sódio. Falar assim, ah, mas tem muito mais coisa nesse fluxograma. Tem muito mais coisa e a gente vai ver o porquê que tem esse tanto de coisa, né? Aqui eu resumi o processo, vocês vão ver que eu vou trabalhar bastante com o processo resumido, porque a nossa ideia é entender a lógica, entender as reações químicas por trás do processo, tá? Então, primeira coisa, preparação e purificação da matéria-prima, e a segunda que eu falei para vocês, que é o mais importante, que é jogar aqui, ó, misturar amônia e CO2 nessa matéria-prima. Por fim, então, a gente tem, né, essa mistura aqui, ela vai favorecer a carbonatação dessa salmoura, formando bicarbonato de amônio, e converter o bicarbonato de amônio em bicarbonato de sódio. Depois, o bicarbonato ele é calcinado, formando carbonato de sódio, que é a barrilha, né, que a gente quer produzir. Então, esse esqueminha que eu montei aqui para vocês é para resumir isso, né? Matéria-prima, CO2 e amônia, reações, bicarbonato de sódio, calcinação, uma reação de calcinação formando carbonato de sódio. Ah, mas vamos trabalhar isso com as reações, né? Aquela primeira parte que eu falei para vocês do calcário com coque é para quê? Para produzir a cal. O CO2 é muito importante nessa reação, por quê? Vocês vão entender por que que o CO2 é muito importante. E esse cal aqui pode levar à formação de cal hidratado. Então, isso aqui é uma parte do processo. Vamos entender isso aqui. É lógico que está tudo interligado, tudo acontecendo ao mesmo tempo. Mas quando a gente estuda de forma segmentada, né, de forma dividida, fica mais fácil a gente entender. Olha só, amoniação da salmoura. Se você amonia uma solução aquosa, produz hidróxido de amônio. Olha a importância do CO2. O CO2 consegue trocar o hidróxido pelo carbonato. Então levou à formação de carbonato de amônio, certo? Esse carbonato de amônio continua sendo carbonatado para quê? Para produzir o bicarbonato de amônio. Então, tudo isso aqui, amoniar a salmoura, amoniar ela em presença de CO2 é para fazer o quê? Para produzir o bicarbonato de amônio. E o bicarbonato de amônio, ele é convertido em bicarbonato de sódio. O bicarbonato de sódio, então, ele é calcinado. O que que significa calcinar, né? Aquecer, torrar, né? E essa torra do bicarbonato de sódio produz o carbonato de sódio. Então, se você comprar um bicarbonato na farmácia, no supermercado, e aquecer ele na panela, o que que você vai estar favorecendo? A saída de água e CO2 do bicarbonato e vai produzir o carbonato de sódio, certo? Então, uma forma aí de fazer essa produção. E aí, o interessante é que vocês podem pensar o seguinte: ah, mas lá no processo Leblanc tinha um subproduto. E aqui, que subproduto vai ter? A matéria-prima que a gente está utilizando é CO2, amônia e cloreto de sódio. O cloreto de sódio, a gente já viu que ele foi convertido a carbonato de sódio. O CO2 que sai aqui, ele pode voltar, né? Nada impede dele voltar. Mas ficou um subproduto aqui, ó, nessa parte, que é o cloreto de amônio. Só que olha só a ingenuidade do processo. Esse cloreto de amônio produzido aqui, ó, esse cloreto de amônio produzido aqui, ele vai reagir com aquela cal hidratada e vai regenerar a amônia para o meio. Então a amônia regenerada volta para amoniar a salmoura, o CO2 volta para carbonatar, certo? Então são essas reações, isso aqui é o coração do processo. Então, a amônia, ela é cíclica no processo, ela é consumida e regenerada, ok? O subproduto que a gente tem, então, aqui é o cloreto de cálcio, que é um produto
pouco nocivo, né? O não nocivo. É, a questão é que o cloreto de cálcio ele é bastante utilizado como agente higroscópico, né, para absorver umidade de meio ambiente e tudo mais. Só que a produção aqui é muito volumosa, né, e acaba tendo estoque desse subproduto. E aí o pessoal até hoje ainda pesquisa fins melhores para esse cloreto de cálcio, ok? Mas é um componente bem menos nocivo que no processo Leblanc, ok? Aí aqui eu posso mostrar aqui para vocês novamente essa um resumo um pouco mais compacto então desse processo solver. Aqui é a matéria-prima, amoniar carbonatar, certo? Esse é, lá da calcinação do calcário, é aquela parte que eu falei que gera CO2 e cal hidratada. Esse CO2 que favorece a carbonatação e, por fim, a calcinação do bicarbonato de sódio. Então, se a gente tiver em mente esse mapinho aqui resumido do processo solver, a gente consegue entender ele de forma bem tranquila, né? Eu sei que às vezes a engenhosidade aqui é difícil entender isso tudo acontecendo ao mesmo tempo, né? Mas quando a gente consegue visualizar as reações químicas, vocês que já têm um pouco mais de experiência com isso, facilita bastante, né? Esse entendimento, ok? Aqui mais um resumo. Aqui já um resumo em termos de fluxograma. Eu tirei desse artigo que está a referência aqui. Aqui é a matéria-prima, uma solução de cloreto de sódio saturado, né? Amoniar ela, carbonatar. Isso favorece a formação do bicarbonato de sódio, que é calcinado, gerando produto, certo? A calcinação libera água, né? E aqui, como subproduto dessa reação, lembra que a gente tinha o cloreto de amônio? O cloreto de amônio reage com a cal hidratada, que não está mostrando aqui, recupera a amônia para esse processo, ó. Por isso que está mostrando essa seta aqui, ó. Então, a gente tem, deixa eu mostrar aqui com o apontador que fica melhor. Então, a gente tem cloreto de amônio reagindo com a cal hidratada, regenerando a amônia. Então, olha aqui, nesse esquema fica bem claro esse questão de amônia ser cíclica no processo. E o subproduto aqui, o cloreto de cálcio, ok? E aí a gente vai ter as questões para aula, né? A primeira baseada aqui no fato de que a gente, quando você vê o processo solver, você fala, nossa, é top, né? Substituiu o Leblanc de uma vez. E na verdade não foi assim, ó. Esse gráfico aqui mostra que essa substituição foi feita de forma lenta. E aí é essa questão que eu quero que vocês respondam. Como que o Leblanc, como que o processo Leblanc tratou aqueles resíduos que eu mostrei na aula, que eu mostrei aqui na aula de hoje, como que, que eles trataram os resíduos do processo Leblanc e manteve ele competitivo aí com o processo Solvay, tá ok? E um experimento simulado para vocês discutir, tá joia? Gente, valeu demais, bons estudos para vocês, qualquer coisa é só me chamar no zap, tá joia? Um abraço, até mais.